Olá, galerinha do YouTube! Hoje eu vim mostrar para você como atingir o seu peso ideal, independente da sua idade, condição financeira ou atual aparência física. Está preparado para você um vídeo especial que mostra como pode ser simples emagrecer rápido e com saúde. E este vídeo vai apontar alguns erros graves que eu tenho certeza que você está cometendo se você não está conseguindo os resultados que você tanto deseja. Porém, este vídeo é um vídeo restrito que é exibido especialmente em um site, justamente para filtrar as pessoas que realmente estejam interessadas no assunto. Então, logo abaixo deste vídeo que você está vendo agora, vai estar escrito: vá para o site oficial clicando aqui. E então você pode clicar sem medo para ver o vídeo no site oficial e obter todas as dicas, revelações e respostas que você está procurando, tá ok? Eu vou ficando por aqui. Sucesso na sua dieta e se der, é claro, clique em gostei neste vídeo e um forte abraço e a gente se encontra no site.